Olá, nós vamos falar hoje sobre a máquina extratora para carpetes estofados, modelo EJ5811, uma marca Jata. Uma máquina para uso profissional na limpeza de carpetes, sofás estofados, tapetes. Tá? Essa máquina ela acompanha dois motores que vão totalizar 2.800 watts de potência nominal e 3.000 watts de potência máxima. Uma máquina muito robusta para uso diário e contínuo na limpeza de carpetes estofados. Uma máquina que acompanha um reservatório de 80 litros, tá? Um tanque de inox bem resistente, mangueira também bem resistente para uso pesado, duas extensões metálicas, tá? Com muita qualidade, para um serviço bem intenso, serviço contínuo. O bico curto, que é para estofados, sofás, tá? E o bico mais largo, a ponteira mais larga, que é para fazer a aspiração e a lavagem de tapetes e carpetes. Aperta aqui.